Quem nunca sentiu um pensamento insistente, incômodo, às vésperas de um momento difícil e muito complicado? Você tem sofrido de ansiedade? Quando a ansiedade vira um problema, você sabe? Meu nome é Gabriela, sou psicóloga clínica aqui da Clínica Casuli e hoje eu vim conversar com vocês sobre a ansiedade. Quando ela vira um problema em nossas vidas e o que fazer. Se, por um lado, ela nos ajuda a evitar perigos e alcançar objetivos, por outro, a ansiedade ela pode prejudicar muito a nossa saúde mental e acarretar em prejuízos na nossa vida diária. A ansiedade ela pode nos incomodar, causar alguns desconfortos, atrapalhar a nossa qualidade de vida, diminuir a nossa produtividade. Mas você sabia que a ansiedade ela é uma forma de proteção? O aumento dos batimentos cardíacos, a respiração ofegante, o suor frio, é na verdade um jeito que o nosso corpo arranjou de preservar a nossa sobrevivência. Quem dá o comando para isso tudo acontecer é o nosso cérebro, a partir dos pensamentos que são disparados pela nossa mente. Ao receber a mensagem que tem algo errado acontecendo, nosso corpo responde imediatamente com alterações para que a gente consiga se adaptar. Todos nós sabemos como é ficar ansioso para uma entrevista de emprego, na véspera de uma prova ou para um resultado de exame de saúde. É difícil se imaginar viver numa vida de perpétua calma, sem riscos, sem preocupações, sem incertezas. Acho que essa vida não existe, né? A ansiedade, ela faz parte da vida e é uma parte muito útil dela. Sentir ansioso de uma forma adaptativa pode nos ajudar a nos prepararmos melhor para uma prova, para uma reunião de emprego, para uma viagem para um lugar desconhecido. É fato que precisamos de um pouco de ansiedade em nossas vidas, mas nem todas as experiências de ansiedade são boas para nós. Eu, como psicóloga, já ouvi de várias pessoas histórias sobre lutas diárias para combater a sua ansiedade. Precisamos aprender a identificar quando ela está nos ajudando ou quando ela está nos ferindo. Os fatores que diferenciam a ansiedade normal da ansiedade patológica são a frequência, a intensidade e o prejuízo nas nossas atividades diárias. Você tem ficado ansioso por situações que você não ficava antes? Você tem se sentido mais ansioso, em estado de alerta, como se algo ruim fosse acontecer a qualquer momento? Para ajudá-los a identificar a ansiedade patológica, eu trouxe a metáfora do alarme de casa. Como é isso? Quando a gente instala um alarme em casa, para que serve? Para que, se caso a nossa casa for invadida, for assaltada, o alarme soar e a gente chamar a polícia. No entanto, vamos supor que esse alarme esteja desregulado. E aí ele começa a soltar quando o seu vizinho vai te visitar, quando o seu cachorro está no quintal ou quando um bicho passa pelo sensor. O que que vai acontecer? Você vai ficar com medo, nervoso, pode chamar a polícia, vai ficar preocupado porque tem alguém invadindo a sua casa, quando na verdade é o seu vizinho ou o seu cachorro. Mas o que isso tem a ver com a minha ansiedade, Gabi? Sabia que a sua ansiedade ela pode estar desregulada assim como alarme? E com isso se tornar um problema na sua vida? Às vezes ficamos muito ansiosos e com muito medo e somos invadidos por pensamentos catastróficos negativos. Depois podemos perceber que a gente constrói um monstro muito maior do que ele é. Se você está com a sua ansiedade desregulada, esse talvez seja um sinal de que a sua mente encontrou para te avisar que as coisas não estão indo bem. A psicoterapia é um tratamento cientificamente comprovado contra transtornos de ansiedade. Se você gostou desse vídeo ou conhece alguém que pode se identificar, manda para ele, salva, curte e compartilha. Até a próxima. Tchau, tchau.